Além do mar só havia beleza, sem cobiça e sem pobreza. O vento era livre, águas puras de verdade, a vida só a simplicidade. Terras de Pocahontas, as aventuras da princesinha índia. Princesa índia com muito pra contar. Pocahontas, nome que nos traz uma história de amor e de paz. Terras de Pocahontas, além do mar, onde o homem e a natureza vão se encontrar. Terras de Pocahontas, terra onde o chefe Porratan e sua tribo viviam era uma terra de montanhas e vales exuberantes. Era aqui onde a filha do chefe Pocahontas brincava quando criança. Mas a jovem Pocahontas não podia adivinhar que em breve ela se veria dividida entre o amor por seu povo e o desejo de manter a paz. Tenham mais cuidado da próxima vez. Oh, essas flores são tão lindas. Acho que vou levar algumas para casa comigo. O que é aquilo? Já revistamos toda a costa, Capitão Smith, e temos uma equipe de reconhecimento dos bosques. Muito bem, Sr. Barlow. Vamos acampar por aqui esta noite. Sim, senhor. Coloque uma guarda reforçada caso tenhamos alguma visita indesejável. O senhor acha que os índios sabem que estamos aqui? Se não sabem, saberão bem rápido e teremos que lidar com eles. Imagino que não vão gostar de termos invadido suas terras assim. Invadido, senhor? Eu tinha a impressão de que esta terra estava sob a coroa da Grã-Bretanha. E está, Sr. Barlow. Foi por isso que batizamos o povoado com o nome do Rei James. Entretanto, os índios estão aqui há muito mais tempo que nós. Como acha que nós reagiríamos se eles desembarcassem em solo britânico? Vou manter os homens em alerta, capitão. Faça isso, Sr. Barlow. Sr. Barlow, olhe! Ei, menina! Fique onde está! Senhor Barlow, o senhor pode ser bom com os homens, mas quando se trata de meninas, tem muito o que aprender. Sim, senhor, mas uma coisa é certa. Agora os índios sabem que estamos aqui. Havia muitos, muitos deles, pai. E eles tinham aqueles paus de fogo. Começou de novo, Powhatan. Sua filha tem sorte de estar viva. Esses caras pálidas que viram você, eles tentaram machucá-la. Não, eu não sei, eu corri tanto. Quero dizer, eu acho que eu vi eles rindo. Apenas um dia na nossa terra e eles já estão rindo da filha do nosso chefe. Eles não podiam saber que Pocahontas é a filha do chefe. Você defende os caras pálidas? Não, mas também não digo que são maus. Ainda. Eles podiam ter corrido atrás de Pocahontas, mas não o fizeram. Sei. Sem dúvida, porque estavam mais preocupados em caçar nossos animais. Será possível?
Powhatan esqueceu da última vez que os caras pálidas vieram? Eu não esqueci nada. Então eu digo para irmos até a praia e mandarmos eles de volta aos navios nadando. Assim podem voltar para a terra de onde vieram. E eu digo que Tonkana ainda não é o chefe da tribo. Meu filho fala com o fogo de quem é jovem. Perdoe, Powhatan. Eu pergunto se a sua memória da primeira vinda dos caras pálidas é como a minha. Vamos esperar até que eles matem toda a nossa caça. Peguem todas as nossas peles. Roubem nossa comida. Eu me lembro. Mas se um cão morde sua mão, você mata todos os cães? Vamos vigiá-los e ver como eles são antes de agirmos. É isso mesmo. Talvez morrasse. Pai. Não tenha medo, Pocahontas. Mas e se o Talanaque estiver certo? E se os caras pálidas pegarem toda a nossa comida? Morreremos de fome. O que acontecerá desta vez, eu não sei dizer. Mas ele disse que foi assim da última vez, não disse, pai? Sim. Você e Talanaque estavam na terra dos penhascos rochosos quando os primeiros caras pálidas vieram. Contudo, você não os odeia tanto como ele. Por que ele os odeia tanto? Porque os caras pálidas mataram o pai e a mãe dele. Não diga isso, pai. É verdade. E agora Tawanaka vai se pegar a qualquer coisa para guerrear com os caras pálidas. Com qualquer cara pálida. Fazendo isso, ele espera poder vingar a perda dos pais. É uma dor que ele irá carregar para o resto de seus dias. E é a razão pela qual ele fala daquele jeito. Espero que não briguem conosco por não levarmos muitas framboesas. Se as mulheres da tribo gritarem com a gente, eu vou falar para o meu pai tocar todas elas correndo para suas casas. Deve ser ótimo ser filha do chefe. Às vezes. Outras vezes eu acho que ele é duro demais comigo só porque eu sou a filha do chefe. Acho que Nabori, o cara pálido, nos encontrou. Vamos! Vamos ver se ganhamos dele até a vila. Você nunca vai nos pegar, urso barrigudo. Escapar desse cara pálida! Ah, é? Nós não temos medo de você. E agora? E agora? Pode explicar o que está fazendo? Estou esperando uma resposta, Nabori. Ou devo dizer, urso barrigudo. Eu... Nós só estávamos brincando, pai. Sim, estávamos brincando de caras pálidas. Há uma hora para brincadeiras e uma hora para fazer o que devemos fazer. Não vejo nenhuma cesta cheia de framboesas. Eu... Me desculpe, pai. E essa brincadeira provavelmente assustou todos os cervos da floresta. Os guerreiros mais novos das tribos têm muito o que aprender. Volte para a aldeia e acompanhe Tonkana e Cervo Veloz até a casa dos caras pálidas. Quer então que eu vá com Tonkana? Sim, vá logo. E limpe esse pó branco da sua cara. Desta vez não é de brincadeira. E agora, o que estavam fazendo antes que aquele urso barrigudo atacasse vocês? Colhendo framboesas, pai. Voltaremos com cestas cheias de framboesas. É, muitas cestas. Que estranha casa eles estão construindo.
Não é uma casa, Nabori. Meu pai me falou dessa coisa chamada forte. É para proteger os caras pálidas. Mas proteger de quê? De nós. Tolkiana, olhe! Cada dia que passa, há menos o que caçar. Devíamos ter atacado assim que eles pisaram na nossa costa. Mas Porrada disse que... Porrada é como um velho cão sem dentes. Ele não pode morder. Ele é o nosso chefe. Talvez tenha chegado a hora de nós termos um novo chefe. Ou um chefe com a coragem de um lobo. Nossas reservas estão ficando perigosamente baixas, Capitão Smith. E a caça está diminuindo. Se tivéssemos tido tempo de plantar uma safra, as coisas seriam diferentes. Pelo que consta, os índios têm grãos estocados. Vamos negociar com eles para termos o suficiente para o inverno. E se eles se recusarem? Não há razão para pensar que irão, Sr. Barlow. Estamos aqui há meses e eles não fizeram nada além de nos observar. Reúna um grupo de homens. Marcharemos para a aldeia dos índios pela manhã. Sim, senhor. Restam poucos cervos nas florestas. O frio virá brevemente. Nossa área de caça não pode alimentar dois povos. Temos grãos suficientes para todo o inverno. Precisamos de mais do que grãos para comer. Nós não temos só mulheres velhas, Powhatan. Você não pode esperar que os caras pálidas não caçem. Que fiquem sentados enquanto sentem fome e morrem. Por que você se importa com eles? Porque a minha visão não é tão pobre quanto a sua. Esses homens navegaram através do lago sem fim em suas grandes canoas. Eles atiram fogo para matar sua presa. Podemos fazer isso? Não. Há muitas coisas que eles podem nos ensinar, mas não poderemos aprender se eles morrerem de fome. Então não vai mandá-los embora? Não, enquanto eles não nos fizerem mal. Eu espero que esteja certo. Diga-me o que eu devo fazer, ó grande espírito. Eu não quero a guerra. Contudo, não posso deixar que meu povo morra. A guerra que tanto teme pode estar se aproximando, pai. Eu ouvi palavras em nossa aldeia. Palavras que ninguém ousaria dizer perto de seus ouvidos. Que palavras, minha filha? Muitos concordam com Tolkiana que os caras pálidas devem ser retirados de nossas terras. Homens com barrigas vazias dirão palavras de ódio. E o que você vai fazer, pai? Eu farei o que o grande espírito mandar. Ele me mandará um sinal. É minha vez, minha vez. Está bem, você vai ser o feiticeiro. Está bem, Pocahontas. O que você realmente gostaria? Bem, feiticeiro todo-poderoso. Eu gostaria de saber com que guerreiro vou me casar um dia. Vamos ver. Ele deve ser alto e valente. Ah, eu vejo aqui. Aqui na água. Chegue perto, vê? Chegue mais. Oh, obrigada, obrigada, sábio feiticeiro. Vamos, vamos encher estes jarros antes que tenhamos problemas de novo. Eu não me lembro de nenhum tempo de frio como o que virá, Pocahontas. Um tempo com tão pouca comida. Minha mãe diz que as coisas ainda irão piorar antes de melhorarem. Você ouviu? Shh. Lá. Eles têm paus de fogo. Corra para a aldeia, Niuá. Conte ao meu pai. Mas e você? Eu vou ficar aqui para retardá-los. Vá! Calma, é só uma menina. A mesma menina que vimos no dia em que desembarcamos, eu creio. Acho que está na hora de nos apresentarmos, não acha, Sr. Barlow? Bem, em todo caso, fiquem a postos enquanto eu faço as devidas apresentações. Olá, eu sou John Smith. Eu sou o líder destes homens. Qual é o seu nome? Pocahontas. Eu nunca tinha visto um cara pálida tão de perto antes.
Isso nos deixa empatados. Eu nunca tinha visto um índio tão de perto antes. Você é a menina que eu vi na encosta da montanha assim que desembarcamos, não é? Sim, era eu. Por que você fugiu? Eu estava assustada com vocês. Nós não vemos muitos caras pálidas por aqui. E quando vemos... O que é que tem? Diga-me, tem alguma razão para estar assustada com vocês? Não, não, você não tem. Homens, abaixem as armas. Eu não tenho medo, John Smith. É isso que acontece por termos deixado os caras pálidas ficarem. A própria filha de Powhatan está em suas mãos. Se Pocahontas foi ferida, a terra ficará vermelha com o sangue dos caras pálidas. Se tivesse me ouvido, Powhatan, não precisaria ficar fazendo promessas. Silêncio! Para a floresta! Estava certa. Eles têm paus de fogo. Os paus de fogo não poderão nos ferir se não estiverem vivos para atirar em nós. Não, Tonkana. Pocahontas deve estar com eles. Não estou ouvindo a voz dela. Ela está com eles. Devem estar batendo nela. Atacar! Atacar! Conte mais sobre o jogo que sua gente joga chutando a bola. Parece com algo no qual sou bom. Ah, você chuta bem a bola? Sei, certo. Para você já é duro até pôr as calças pela manhã, meu amigo. Minha filha tem a coragem de qualquer guerreiro de nossa tribo. Capitão, é uma armadilha. Quietos, homens, não atirem. Não quero que digam que algum inglês começou uma guerra neste novo mundo. É o meu pai. Eles não querem nos fazer mal, pai. Então diga a eles para libertá-la. Eles não me fizeram prisioneira. Se você atacar, será contra homens que não lhe fizeram nenhum mal. Abaixem suas armas. Eles são poucos e nós muitos. Nós podemos derrotá-los agora. Pocahontas disse a verdade. Esses homens não nos fizeram nenhum mal. Abaixem as suas armas, agora! Parece que fizemos uma amiga importante. Nos encontramos, enfim. Nos tornamos amigos. Vocês vieram com paus de fogo. Você andaria pela floresta na qual há ursos sem o seu tomahawk? Restam poucos ursos depois de tantas caçadas que fizeram. Aqui não é lugar para conversarmos. Vocês vêm para a nossa aldeia. Isso seria muito bom. Vizinhos devem visitar um ao outro. Então agora uma menina fala pela nossa tribo. Eu nunca provei uma comida tão boa quanto esta, Powhatan. Isso é porque eu nunca preparei uma comida para o senhor antes desta noite, Capitão John Smith. Você é abençoado por ter uma filha que é boa cozinheira e tão bonita. E você é abençoado pelo dom de dizer as palavras certas, John Smith. Não creio que vocês, caras pálidas, tenham vindo para falar somente da beleza de Pocahontas. Você está certo, Tonkana. Nós viemos para falar de negócios com a tribo de Powhatan. Nós temos muitas coisas que podem usar. Cobertores, ferramentas. E o que vocês querem de nós? Comida. Precisamos de grãos para o inverno. Depois de terem pego nossa caça, agora eles querem o que nos restou. Há certa verdade nas palavras de Tonkana. Por nós dois caçarmos, restou pouco para qualquer um de nós. Os grãos que temos, precisamos para nossa gente. Conforme o Capitão Smith disse, temos coisas para negociar. Não podemos comer cobertores e ferramentas. Cale-se, índio. Nos oferecemos para negociar com vocês. Mas lembre-se, podemos tomar o que quisermos. Já chega, Sr. Barlow. Sim, já falamos o suficiente. Vocês dormirão em nossa aldeia esta noite. Talvez pela manhã conversemos de novo. Pocahontas, deixe-nos. Tenho muito o que conversar com meus homens. Sim, pai. Sentado na cabana do chefe Powhatan, cercado de guerreiros, não era hora de fazer ameaças, Sr. Barlow. É bom para eles saberem com quem estão tratando. Lembre-se de que esta terra é deles. Ponha dois homens de guarda. Partiremos ao amanhecer. Sim, senhor.
Conte-nos o que houve, Tonkana. Eu contarei, mas não aqui. Reúna os guerreiros leais a mim. Traga-os à toca do coelho. Chegou a hora de agirmos por nós mesmos. Os caras pálidas ameaçaram tomar nossa comida e a resposta de Powhatan foi mandá-los dormir. Então nós podemos pegá-los durante a noite? Não. Powhatan disse que vamos falar com eles de novo pela manhã. Falar? Sim, servo veloz. Se dermos ouvidos a Powhatan, vamos acabar tendo que implorar aos caras pálidas para nos devolverem nossa própria comida. O que podemos fazer? Peguem seus tomahawks, seus arcos e flechas e suas facas. Vamos garantir que os caras pálidas não saiam de nossa aldeia com vida. Por favor, eu tenho que falar com o Capitão Smith. Por quê? Não há tempo. Vocês todos correm perigo. Agora, atacar! Eu vou pegá-los. Temos que pará-los. Abaixem os arcos. Não! Favore! Eu não dei ordem para atirar. Retire-se! O que nós fizemos? Não! Agora você vai pagar! Tonkana! O que significa isso? Você não ia impedir os caras pálidas? Então nós faremos isso. Os caras pálidas não nos atacaram. Vocês atacaram os caras pálidas. Eles iam levar nossa comida e nos deixar morrendo de fome. E vocês iam levantar os seus tomahawks e matá-los? Você desonrou a si mesmo. Mas, pai, você mesmo disse que deveríamos atacar os caras pálidas. Uma coisa é discordar de seu chefe. E outra desobedecê-lo. Você vai deixar a tribo. Leve os guerreiros que lutaram com você. Vai viver na selva. Nunca mais terá o calor de nossas cabanas de novo. É melhor viver bravamente na selva do que encolhido como um coelho assustado numa cabana. Tawanaka, meu velho amigo, preferia que não tivesse que ser assim. E eu preferia que meu filho não tivesse me trazido tanta vergonha. Vou cuidar de Nabore. Leve o cara pálida. Ele vai morrer por ter usado seu pau de fogo em Nabore. Não, pai! Não foi o Capitão Smith quem atirou. Mas eu já disse que não atirei em Nabore. Eu tentei impedir o homem que fez isso. Você é o chefe de sua tribo. Deve tomar a responsabilidade pelo que ela faz. Você vai morrer, John Smith. É essa a decisão do conselho. Essa é a minha decisão. Não! Ele não tirou a vida de Nabore. O pau de fogo apenas o aturdiu. Ele não irá libertá-lo para que lhe dê os caras pálidas para nos matar. Minha mente concorda com Tawanaka nisso. Vá, Pocahontas. Pocahontas, o que foi? Meu pai e o conselho decidiram que John Smith terá que morrer. E não há nada que eu possa fazer para salvá-lo. Assim? Ele é um prisioneiro e você pode usar a lei da tribo para reivindicá-lo. Sim, sim. Essa é a lei. Eu tinha me esquecido. Ah? Oh, obrigada, Niwa. Eu só espero chegar lá a tempo. Vocês não podem fazer isso. O conselho já decidiu. Pela lei da nossa tribo, eu reivindico o John Smith para mim. Você não pode reivindicar esse homem. Eu posso. É a lei. É a lei estabelecida pelos seus pais e pelos pais de seus pais. E não há nada que possam dizer para mudá-la. Lei ou não, você não sabe o que faz. Eu só sei que vou usar essa lei para salvar a vida de um homem que não merece morrer. Ele é um cara pálida. A lei não diz nada sobre caras pálidas.
Eu reivindico esse homem para mim. Quem ainda assim disser que eu não posso fazer isso, estará indo contra as leis sagradas de nossa tribo. Agora, quem vai me dizer que não posso fazer isso? Você está fazendo isso contra a minha vontade. Mas lei é lei. O homem John Smith é seu. Se tentar deixar a nossa aldeia, será morto. Esse cara pálida é o maior papuze que eu já vi. Espere aqui, John Smith. Sim, senhora. Deixe que ele fale com você, pai. Você disse que ele deve ter coisas para nos ensinar. Eu não quero aprender nada de um homem que tirou minha filha de mim. Nada neste mundo poderia me tirar de você. Você me desobedeceu. E eu sei que você é um cara pálida, mas mesmo na sua terra deve ser grosseiro entrar numa casa sem ser convidado. E mesmo na sua terra deve ser grosseiro ter um convidado por 2 meses e nunca mostrar a ele amizade. Você é um convidado indesejado e não é meu amigo. Então talvez um presente possa dissipar a frieza do coração de Paul Hatton. O que é essa coisa? Uma bússola. A ponta de sua seta sempre aponta para o norte. Use-a e nunca se perderá, nem mesmo nas profundezas dos bosques. É impossível uma coisa dessas. Gire em todas as direções e verá que eu digo a verdade. Como ela pode saber onde ficam os penhascos rochosos? Ela sabe, Paul Hatton. E agora você também sabe. Ah, é uma coisa boa. Uma coisa poderosa. Eu agradeço por isso. Velho mundo encontra o novo e tudo vai mudar. Velhas crenças de um povo irão se transformar. As verdades se confrontam quando os mundos se encontram. Nossas terras vão tomar ou vão compartilhar. Vão querer nos escutar. Amigos serão nossos inimigos. A quilômetros daqui, Londres fica onde nem sei. A distância é tão grande, é lá que mora o rei. O rei que eu terei que seguir a quilômetros daqui. Nossas terras vão tomar ou vão compartilhar. Vão querer nos escutar, vão se importar. Com promessas, tão amigos, serão nossos inimigos. Devo olhar o cara pálida, tentar escutar. Devo aprender com ele, eu devo expulsar. Vão voltar pra se vingar, então é melhor me preparar. As terras vão tomar ou vão compartilhar. Vão querer nos escutar, vão se importar. Com promessas, tão amigos, serão nossos inimigos. E a aldeia onde o rei e a rainha vivem chama-se Londres. Quantos guerreiros há na tribo desse rei? Mais do que as folhas que há no verão em todas as árvores de sua terra. São muito guerreiros. Se isso é verdade, então temos muito o que temer. Pois um dia esses guerreiros virão e tirarão tudo o que temos. Isso não é verdade, Tawanaka. O chefe inglês será amigo de vocês. Eu gostaria de visitar a aldeia do rei inglês algum dia. Quem sabe, Pocahontas. É muito bom para uma princesa visitar um rei. E ela seria muito bem-vinda, Paul Hatton. Isso é bom, John Smith. Porque você é bem-vindo aqui. Por culpa dos caras pálidas, fomos mandados embora de nossa aldeia para estas montanhas.
tudo, nós sobrevivemos, porque somos grandes caçadores. Enquanto o velho Paul Hatton treme em sua cabana, nós farejamos novas presas e enchemos nossas barrigas. Mas nós devemos parar os caras pálidas antes que eles venham aqui também. Amanhã pararemos os caras pálidas de uma vez por todas. Nós vamos queimar a sua aldeia e tirá-los de nossas terras para sempre. Tem uma febre maligna, Sr. Barlow, e eu não tenho mais remédio para ajudá-lo. É de comida que precisamos, não de remédios. Maldito inferno precoce. Do jeito que as coisas estão, muitos não viverão para ver a primavera. Deus sabe que poderíamos usar a sabedoria do Capitão Smith para nos comandar, mas os homens não têm força para combater com os índios para libertá-lo. Sr. Barlow, os homens querem voltar para içar velas de volta à Inglaterra. Içar velas? Diga aos homens que enquanto eu estiver no comando não haverá votação. É essa a decisão do rei e nós vamos ficar. Eu direi a eles, senhor, mas eles não irão gostar. Há muitas luas que os caras pálidas não saem de sua aldeia, Navori. Eles temem nossos guerreiros. Não é o medo que os torna fracos, grande urso. É a fome. Talvez os caras pálidas e nossa gente não sejam tão diferentes, afinal. Mas, pai, Nabori disse que os caras pálidas não saem da aldeia deles há tanto tempo. Devem estar morrendo de fome. Nossa gente também tem fome. Nós já passamos fome antes. Mas há uma diferença entre estar com fome e morrer de fome. Você sempre me disse para ter uma boa visão. E essa visão me faz saber que há um mundo além de nossa tribo. Que a nossa tribo faz parte de uma grande tribo de todos os homens. Me preocupa que o senhor fale palavras que não sejam suas. Que o senhor fale palavras de um amargo Tawanaka. Não fale mal de Tawanaka. Ele não é homem de meias palavras. Contudo, Tawanaka é um homem sábio. Vamos dizer a ele suas palavras e ouvir o que ele pensa. Depois eu vou tomar minha decisão de ajudarmos ou não os caras pálidas. Você acha que pode ajudar Tawanaka? A perna dele está muito mal por causa do acidente. Eu já tratei de muitas pernas feridas na minha vida. Vamos dar uma olhada nele. Velho amigo está se sentindo. Nada bem. Esse estúpido acidente causado por um velho homem a si mesmo tornou minha perna inútil para sempre. Minha vida terminou. Sua perna não está inútil, Tawanaka. Só está ferida de um jeito que você não sabe como curar. E você sabe? Você não é curandeiro, cara pálida. Pode ser que não, mas se deixar este cara pálida por suas mãos em você, poderá andar de novo. Se a mágica em você, use-a. Tudo bem, creio que achei o problema. Sentirá dor. Eu posso aguentar. Levante. Eu não posso. Você pode. Nada mal para um cara pálida. Sua magia é forte. Alguém com uma magia tão forte não pode ser tão mal. Lembre-se do que acabou de dizer, Tawanaka, quando eu pedir o seu conselho. Não é muito, mas é a metade do que temos. Será bem recebido pelos meus homens. Diga ao Sr. Barlow que eu mandei lembranças. Pode fazê-lo pessoalmente, John Smith. Você nos ensinou muito. Você não é meu inimigo. Volte para a sua gente e diga que eu não sou o inimigo deles. Eu não fico feliz de vê-lo partir, John Smith.
Eu sei que meu coração ficará triste. Você nunca sairá do meu coração, Pocahontas. Você sempre será minha grande amiga. Calma, companheiros, calma. Mesmo se saíssemos ao mar, nunca chegaríamos à Inglaterra com a pouca comida que temos. É melhor tentar do que ficar aqui e morrer de fome. Calma, pessoal, muita calma, calma. Além disso, podemos navegar para o sul e pegar comida no caminho. Mas e aqueles que ficarem para trás? Quem quiser vir, que venha. Quem ficar para trás vai pegar caminho errado. É isso mesmo. E vocês pensam que Londres estará esperando por vocês com os braços abertos? Estão muito enganados. Vão enforcar muitos de vocês. Pois nós vamos tentar. Eu digo que voltemos para ver. E eu digo que atiro no primeiro homem que tentar partir. Isso é só o que um homem pode levar, Sr. Barlow. Esta terra foi povoada por ordem do rei. Quem a deixar irá contra o rei. E eu serei obrigado a impedi-lo ou morrer tentando. Não está em condições de impedir ninguém, Sr. Barlow. Então tente. Índios a caminho! Para seus postos, homens. Parece que nenhum de nós vai a parte alguma. Capitão Smith está com eles. Smith? O que está esperando o homem? Abra os portões. Vamos, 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 vamos. Isso! Armazene a comida com cuidado, homens. Tem que durar muito. Irá, capitão. O caminho todo de volta à Inglaterra. Muitos dos homens querem embarcar de volta para casa. Com a comida que o senhor trouxe, agora podemos viajar. Minha tribo não deu comida a vocês para que fujam, mas para que fiquem e sejam nossos amigos. Nós recebemos ordens do rei para o nosso regresso? Não, senhor. Então vamos ficar. Ficar e morrer? Claro, o senhor e seus novos amigos índios nos trouxeram um pouco de comida. Mas sabe que não é o suficiente para nos manter por todo o inverno. Esses índios são nossos amigos. Temos um trabalho a fazer aqui. Vamos ficar e fazê-lo. Mais índios a caminho! Esta comida não passa de uma armadilha para nos fazer abrir os portões. Eu dou as ordens por aqui. Sim, senhor. Perdão, Capitão Smith. Fechem os portões. A seus postos. Não atirem até que eu dê a ordem. Você sabe que meu pai não mandaria seus homens atacarem. Não é com seu pai que eu estou preocupado, Pocahontas. É com Tonkana. Estão trazendo comida. Eles têm carne, urso e cervo. Tonkana? Porrata não teria gostado, mas eu sempre visitei Tonkana desde que ele deixou a nossa aldeia. Nabori me contou que você salvou a perna do meu pai. Eu lhe agradeço, Tonkana. Mas eu nunca vi tanta comida assim. Isto é só uma pequena parte do que meus homens trouxeram para a nossa aldeia. Não gastamos nosso tempo andando à toa pela floresta. Encontramos novas áreas de caça e com muitas presas, nas montanhas, não muito longe. E é o suficiente para todos. Nossos povos começaram como inimigos, mas agora somos amigos. Tivemos muita sorte, Pocahontas. Alguma coisa nos manteve juntos. E o que foi? Você. Graças à confiança entre Pocahontas e John Smith, Jamestown sobreviveu àquele primeiro inverno. Mas o mais importante é que os colonizadores e os índios forjaram uma duradoura amizade. Anos depois, Pocahontas realizou seu desejo e visitou a Inglaterra, onde ela foi honrada pela rainha e nomeada dama. Mas para o mundo, ela será lembrada sempre como uma princesa, a princesa da paz. Pocahontas, princesa da paz, força e bravura em tudo que faz. Pra um homem branco abre seu coração. Ninguém entendia qual era a razão. Pocahontas, princesa da paz. O grande lago os
brancos cruzaram. Em 1607 chegaram. Pros bravos a guerra estava bem perto, mas Pocahontas viu que isso não era certo. Oh, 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 Pocahontas, princesa da paz. Oh, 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 Pocahontas, princesa da paz. Inglês John Smith eles iam queimar, mas Pocahontas não podia deixar. Não queria injustiça em sua terra, e assim evitou que houvesse uma guerra. Oh, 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 Pocahontas, princesa da paz. Oh, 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 Pocahontas, princesa da paz. Pocahontas, princesa da paz. Pocahontas, princesa da paz.